Muito bem-vindo, muito obrigado pela vossa presença. A mostra que vamos caçar hoje é, portanto, um misto entre a Serra Branca, a herdade da Serra Branca e o Val de Évora. Por outro lado, posso-lhes dizer que, a nível de espécies a abater, portanto, na nossa zona de caça, javalis, gamos e veados, podem atirar tudo. Portanto, a organização nomeou o Sobrito Paes como diretor de montaria. Eu tenho muito gosto que você dirija umas palavras aqui a todos os convidados. E não só. Deixa-me pelo dia. Muito obrigado à organização por me convidar para diretor de montaria. A única coisa que tenho a dizer é falar referente à segurança. Toda ela é pouca. As balas vão parar muito longe. Os tiros de horizonte são perigosíssimos. Cuidado com as pessoas que andam dentro do mato. Patrulheiros e guias e cães, e que desfrutem de um dia de caça bom, e que se mate o tal porco que toda a gente sonha. Se não se matar, paciência, nós também não nos trouxemos para cá, se não matarmos também não ficamos a perder nada. Gostava que nos acompanhassem no quadro nosso, os companheiros que já cá nós estão. A vista é bonita. 12. 24. Vai!